caminhão. Esse Axor aí não aguenta subir essa ladeirinha. A estrada era aqui, ó. Aí desviaram pra cá e o cara não aguenta subir. Aí o tio virou pra poder ajudar o cara agora. Carregado com tora. Romeu e Julieta. É um Axor 228/31. Vamos ver o que vai dar agora. Julieta, carregado com tora. Só tem 13 metros. Lá no caminhão tem, não tem 10 metros, tá? O cara culpou lá no mato. Deu 23 metros. Hã? Foi embora. Eu carregava aqui o 23